A gente saiu lá de Lagoa do Siri. Esse é o problema da cabeça de quem tá fazendo. É que cada hora a gente tá num lugar, aí é difícil lembrar. É difícil, é difícil. E hoje é dia 5 de maio de 2012. 2022, ixi, tá atrapalhando. É o primeiro copo de cerveja que eu tomo, porque é aniversário dela hoje. Tomou um copinho. Vamos lá, 5/5/2022. Aniversário da Regina. E a gente tá aqui em Iriri, que é um lugar que a gente viu. Tava com vontade de comer, que dizem que tem um dos melhores pastéis aqui da região, né, Bento? É, do restaurante do Porto. Restaurante português. A gente, Iriri Espírito Santo. Eu vou mostrar pra vocês aí na hora que chegar. Nós já pedimos aqui a entradinha, que é o pastel, né? Daqui a pouco a gente já mostra aí pra vocês. E ainda vamos almoçar, viu, gente? Como e hoje. Enquanto, um brinde. Então, saúde, um brinde a ela. Hoje é o dia. Segue nós aí pra vocês verem até onde vai parar isso. Hoje o dia vai ser longo. Só começou. Chegou os pastéis aqui. É uma porção. É, ou uma porção com seis, né? É, nós pedimos a porção ou, com três. Ou meia porção com três. Com seis, R$30. Com três, R$18. É grande. E esse daqui é com catupiry. Vamos dar uma olhadinha aqui pra vocês aqui. Olha, tá uma cara boa. Deixa meu amor primeiro, né? Porque ela tá fazendo aniversário. Não, pode pegar tudo que tá mais quente comigo. Tá uma cara boa isso aqui, hein? Vamos ver. Parece uma fogaza. Fogaça ou fogaza? Bem inchado, grandinho. Tem um gosto de fogaça. Lá de São Paulo a gente chama de fogaça. Não é parecido com o pastel que a gente tem em São Paulo, que é de feira, né? Muito bom. É muito bom. Ó, gostinho do camarão chega na hora. Muito gostoso. Ó, dá pra ver aí? Bem recheadinho. E aí, vamos ver se com uma pimentinha fica melhor, né? Eu gosto de pimenta, você? Tá vendo? A Regina gosta sem pimenta. Sabe, vale a pena. Quando você pede uma coisa que vem menos e você deveria pedir a maior, essa é a hora, porque nós somos em dois. E vamos rachar o terceiro, mas aniversário dela eu vou deixar ela rachar. Agora eu não sei se eu peço mais ou se eu provo o restante do cardápio, né? O que vocês acham? A Regina, eu acho que tá querendo ver frutos do mar, né? Mas eu iria no pastel fácil. Fácil, fácil. Muito bom. Muito bom. E depois de um aniversário, um dia inteiro de aniversário com essa moça aqui, ó. Vocês viram lá que a gente foi lá no Bar do Português à noite. A gente não filmou, mas a gente foi no botequinho, fizemos amizade. Inclusive, o dono do boteco tá fazendo aniversário. Ganhei até bolo. Ganhou até bolo, você acredita, né, Bê? Então o aniversário dela foi bem completo. Hoje eu já posso tratar ela normalmente, né? Já posso xingar e acabou. Ontem foi 24 horas de amor, hoje já volto ao normal. Pessoal, olha que legal. A gente tá aqui na praia de... Aqui é Iriri. Aqui chama... Essa praia aqui é Costa Azul. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês, é muito bonito. Nós deixamos o carro ali, ó. Aqui atrás, que é uma rua paralela. Não tem quase ninguém morando nas casas. A gente ficou num lugarzinho bem, bem tranquilinho. Dormimos bem aqui. É, inclusive aqui do lado tem uma moça que é cabeleireira, que faz manicure, a Cíntia, e ela nos ofereceu energia. Olha que legal, cara. A gente faz amizade fácil e aí com essa amizade a galera nos ajuda muito, né, Rê? E olha só, né, Bê? O dia tá nublado já, desde que chegamos ontem, né? Dois dias nublado. A bateria não zerou, né, Bê?
Não, tá baixando, mas não zerou, tá tudo funcionando. E a gente tá com medo de ficar mais um dia aqui, ficar sem energia, mas aí ela vai nos dar aí um pouco de energia dela lá pra carregar e a gente consegue ficar mais dois dias. Mas eu vou mostrar um pouquinho da praia pra vocês, é muito lindo. Pena, né, Rê? Ai, meu Deus, o que que é? Ah, um cachorrinho. O cachorrinho correu. Tá correndo lá, ó, um cachorrinho lá na ponta. Eita, nós. Será que algum cachorro atacando outro? O pessoal tá desesperado lá, mas vamos lá. Então, resumindo, gente, ó, a gente vai ficar aqui uns dias, nossa moradia vai ser aqui, tem muita praia bonita aqui, dentre elas a Costa Azul, que é essa daqui, ó. Você viu aquela confusão ali do cachorro? Era só um cachorrinho fugindo. Eu achei que era um pitbull atacando o cachorro. Aí já recolhemos a Anne, né? A Anne aqui, ó. Cadê ela? Ela aqui embaixo. E tá, ela... Tá, e... Cadê ela aqui, ó? Você quer aparecer, não? Ela aí. É, e aí eu falei assim, segura o cachorro. Vai que alguém, algum bicho atacando, né, Bê? É. Aí a gente segurou. Mas não, era uma galera correndo atrás de um petzinho. Um petzinho pequenininho. E estão correndo até agora. O bicho tá dando olé neles ali. Agora a gente vai no mercado, vamos dar um pulo no mercado, comprar algumas coisinhas. Vamos ver aqui do lado, tem um camping que eu vou mostrar pra vocês, que inclusive esse camping tem ponto lá no Eye Overlander. Ele não entra carro, se você vir para Iriri não entra carro, mas ele fornece água e energia por uma taxinha lá, né? Paga uma taxinha lá, inclusive o João Balcone já ficou aí, ele já marcou lá no Eye Overlander. Então vem pra Iriri, tá sem água e sem energia, encosta no campo ali que eles fornecem pra você. Beleza? Vou mostrar pra vocês aí. Ó, galera, a gente tá do lado aqui do Camping Meleipes, que é de frente pro Costa Azul, ó. O nome é Meleipes, depois eu coloco. E aqui tem um murão branco aqui, ó. Lá tá a avenida, tá vendo? A avenida principal. E aqui tá a praia Costa Azul, tá? Onde a gente tava no calçadão. Se você encostar com o motorhome aqui, ele joga uma tomada aqui e te ajuda com a energia. O que o seu Moacir falou pra gente, né, Rê? Que... Ó, vê o que você quer, você paga, não sei quanto que você vai consumir, então dá uma caixinha aí pra gente, não tem problema. A única ressalva, gente, se você vir pra cá, pra Iriri, e quiser fazer esse Eye Overlander aqui do lado, se você tiver ar-condicionado no seu veículo, informa ele, tá? O consumo é maior, então você informa ele, ó, meu carro tem... Então a gente tem que usar de honestidade. No nosso caso aqui, a gente não tem ar-condicionado. Abre o portão. Aqui, ó. Esse camping aqui, ó. Tá vendo? Camping Meleipes. É de frente pra praia, tá? Só que é um camping que só atende barraca. Não atende... Não dá pra entrar carro. O veículo não entra. Então, veio pra Iriri. Quer passar um dia bacana de frente à praia? Tá sem energia e água? Encosta que seu Moacir vai dar uma força. Só que informa ele se seu carro tem ou não ar-condicionado, beleza? E aí a gente vai ter sempre esse ponto aqui pra gente, pra todos os outros que vierem depois. Importante a gente usar dessa honestidade aí, né, gente? Com certeza, pra deixar tudo certinho pro próximo viajante, pra não ter problema. Né? Nós costumamos dizer o seguinte, deixa o lugar melhor de quando você chegou. Sempre. Deixou melhor, o próximo vai usar legal. Finalmente, depois de dois dias de chuva aqui, inclusive a nossa bateria até descarregou, né? E aí a sorte é que nós estivemos ali do lado de uma moça, sabe o nome dela? Cíntia. A Cíntia, ela faz unha,
cabeleireira, o amor. Ela falou assim, não, você quer linkar aí a sua energia? E aí ontem nós linkamos, mas tava chovendo hoje, olha o dia que tá fazendo, cara. A gente vai fazer uma trilha aqui que dizem que é muito bonito. Vou mostrar aqui pra vocês, mas olha que dia maravilhoso que tá fazendo hoje. Vocês viram aí, né? Hoje a gente tem o sol todinho pra gente, uma praia todinha pra gente aí, ó. Galera, 8 horas da manhã, ó, já tem gente ali na praia. E aí a gente vai curtir um pouquinho aqui, né? Afinal, a gente nem pisou na água, né? É, a gente foi mais presa do motorhome, né? Porque tava chovendo, mas hoje tá lindo demais. Hoje dá pra aproveitar. Não pode nem se dizer que a gente não tá vivendo uma rotina, né? Uma rotina de casa, de lá. Inclusive tem um monte de roupa pra lavar, né? Sim. Quem vai lavar? A máquina. Ah, tá certo. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago. Back a year ago.